Pessoal, falando pra vocês que a meta desse vídeo é de 1000 likes, beleza? Então estoura o dedão no like aí, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho, manda pra geral. E também não se esquece de me seguir lá no Instagram, que é @vidote11, beleza? Bora pro vídeo! Gamatina! Vidote! Onde você tá? Oh, eu não tô em casa não, eu tô atrás aqui, ó. Não, ainda tá chegando os móveis, tá vendo? Olha só. Nossa, vida de quantos carros? E o que é isso aqui? É um carro de radiação, é que ele tá trazendo os computadores. Ai, credo, que esquisito. É perigoso, hein? É perigoso, mas é porque eu preciso ter radiação. E aqui é meu McLaren, meu carrão, que é meu Lamborghini. Esse carro é muito lindo, esse seu carro. É, obrigado, Gamatina. Igual o dono, né? Fazer o quê? É, fazer o quê? Cada dono com o seu carro bonito. O meu carro também chegou e os meus móveis também. Minha casa tá muito linda. Depois a gente vai lá ver. Tá, pra gente ir lá na sua casa ver, a gente precisa chamar os nossos amigos que estão morando aqui por perto. Verdade, vamos lá. E antes disso, a gente precisa fazer o desafio com a galera, né? Isso aí, Vidote, pode fazer então hoje. Eu duvido, pessoal, vocês se inscreverem no canal, ativar a sininho de notificação e mandar o canal pra todos os seus amigos em 3 segundos. 1, 2 e 3, pessoal. Se você conseguiu comentar hashtag conseguir pra gente saber quem é o mais rápido aí dos inscritos. Isso mesmo, pessoal. E a gente acabou de chegar aqui na casa do Veneno. Ô, Veneno! Vamos, Veneno, simbora! Ô, Veneno, pega seu carro aí, vamos, filho. Vamos, Veneno, embora. Vambora, vai. Eita. Bora, vem, Veneno. Vambora, vambora, Veneno. Vamos reunir a galera, hein? Vai, Veneno. Só vem. Só não deixa o portão também. Vambora. Agora a gente vai passar na casa do Bros. Eu acho que a do Bros é a mais grande de todas, né? É, a maior casa de todas. Aham. Ó, Bros, chegamos! Aí, o carro dele tá aqui já também. Ó. Oi, Bros. Tudo bem? Olha, vocês viram meu carro novo? Novo não, né? Porque é o mesmo. Tá? É o mesmo carro. Monta aí e só segue. Vambora. Bora. Nossa, mas já? Pra gente tá indo. Aham. Uhum. Gatina, você vai pegar o seu carro? Não, meu carro tá sem gasolina. Ah, tá sem gasolina? Beleza. Ó, vamos ali que a gente tem que passar na casa de uma nova pessoa que tá morando aqui perto de nós. Tá, vamos lá então. Vamos lá. Mais um vizinho? Sim, mais um vizinho. Tem 5 pessoas morando nesse bairro aqui. E esse vizinho é meio louco. Vocês podem ver em cima da casa deles que tem um helicóptero lá. E aí, rapaz? Ô, louco, véi. Tá, vamos... Ixi, os portões tá tudo fechado, senão a gente entrava tudo aí dentro. Mas vamos parar tudo aqui na frente, ó. Você diz que eu tô dirigindo melhor? Verdade, brother. Acho que você tirou a habilitação ou não? Não. É costume mesmo. Costumou. Ó, gente, consegui passar aqui no voo do portão, ó, vem. Eu também aqui, ó. Pulei o muro. Né? Essa casa não é segura, não. Onde vocês conseguiram passar? Casa! No voo! Ah, oi! Oi, louco, tem uma Lamborghini verde, boa! E que aí, Florence? Na encosta. Morelina! Não encosta. Não encosta? Ah, é. Não encosta. Acha. Tá bom então, né? Se ele pediu pra não encostar. Vamos já entrar na casa dele aqui então. O Bros é acostumado a fazer isso com os carros dos outros. O quê? Catar o carro, acelerar e soltar. Oh. Mas é só porque ele disse pra não fazer. Ó, o governo já catou um quarto de hóspedes aí. É. Vai. Nossa, tem quatro quartos já? Ô, louco. Casa bonita, é, Florentina. Pra vocês. Pra nós? Aí, rapaz. Esse aqui é o meu. Ah, tem um Fuga aqui, ó. É meu Fusca, deixa aí. Esse aqui é o meu. Pode sair daqui, galera. Esse é o meu quarto de hóspedes. Esse, esse aqui? Não, esse aqui é meu, não. Não, esse é o meu. Então, a gente dorme junto. Não. É o closet. Aqui, é o closet. Vamos quero lá. Banheiro, e Florence, mais um quero banheiro, Florence, eu quero banheiro. Aqui, o banheiro é aqui, bros. Pera aí. Então. Aqui, ó, Bros. Vai lá. Bom, a gente já conheceu a casa do Florencio, agora vamos lá ver a minha, pra todo mundo conhecer finalmente a minha casa pronta. É, a gente tem que conhecer o segundo andar e a casa do Veneno também temos que conhecer. É, mas daí... Ô, Florencio, acho melhor você melhorar esse portão aqui que os magrinhos passam. É verdade. É, mas abre o portão aí que a gente vai andar de carro hoje. A gente vai lá ver a casa da Gamatina agora, depois a gente vai ver a casa do Veneno... Vamos lá. Tem vários rolês novos pra gente fazer agora. Vambora. Ô, cuidado, galera. Passa na frente. Vai. Eu acho que o Veneno ficou preso dentro da casa. Vambora. Acho que o Veneno no carro dele que foi. Aqui, gente. Pra cá. Não, o Vidote avisa em cima da hora. O carro mais rápido, hein? É mesmo? Não, não é, braço. É que eu não tô acelerando meu carro aqui, né? Só tô no totozinho nele. Acho que o carro é o mais lento. Tá, chegou já na entra aqui, ó, na garagem da Gamatina, vai.
Vamos ver se você é bom mesmo, bro. É? Só tem que pedir pra esse caminhão aí sair daí, Gamatinha. Deixa eu tirar ele. Aí, pronto, boa. Põe ele aqui no gramado, aí. Só tem que tirar essas duas. Manda pra meu carro aqui, ó. Manda pra meu carro. Não, minha motinha. Deixa eu pôr minha motinha aqui na minha garagem. Pronto, bros. Estacionei aqui na frente da casa da Gamatina. Vou estacionar aí também. Pode vir, gente. Agora, nossa, bros. Pronto, Gamatina. Nossa, você viu minha casa, bros. Quebrei o pilar da casa da Gamatina. Bora, vamos vender. Jogar fora esse carro aqui. Meu carro. Sejam bem-vindos à Mansão Tina. Mansão Tina? Mansão Tina. É a mansão da Gamatina. Mansão Tina, olha, aqui temos a sala, a cozinha. Olha que bonita. Finalmente ficou pronta, né? É. Que bonita, é uma mobiliada. É, e aqui em cima temos os quartos. Os quartos. Ó, o veneno aí, voltou. É, o veneno voltou. Aqui é os quartos. Esse é o meu quarto, eu tenho um quarto só. Olha, tem uma sacada aqui, que louco. Pra gente vir aqui. Vamos ver se essa cama é boa. Ah, não. Lá vai, pular de novo. Bora! Vai, vamos pular. Pula, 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 pula. Vai quebrar, gente, coitada. Ai, gente, quebrou na cama. Ah, eu não acredito. Gente, acho que é metade. Ih, pra cá, Gamatino, o que que é isso? Aí é a lavanderia. Hã? Quem que tá aqui? Quem que tá aqui? Ai, ai, me solta, William, seu maluco. Ai, o que ele tá fazendo? Ai. Pronto, Florence jogou ele pra baixo. Tá, vamos. Caraca, vem cá, Gamatina. Oh, vem aqui, Gamatina. Ai, para. Ele tá me prendendo na máquina de lavar. Cadê ele? Ele tá dentro da máquina de lavar. Tira ele. Ele tá me prendendo aqui junto com ele. Ah, sim. Eu pego o Martino. Gente, a gente vai ter que tirar ele daqui. Pronto. Quebra minha máquina. Isso, boa, boa. Nossa, que filho da mãe, se escondeu na máquina. Ah, ué, pra onde que ele foi agora? Não sei. Se a gente quebrou a máquina e ele sumiu. Ele tá aqui. Vambora, vambora, vambora. Como ele descobriu que eu tava aqui? Que essa é minha casa. Ah, ele é o William, né? Ele é o William. Você não viu também que a Clara e a Júlia descobriu já onde que é o zoológico? É, ai, não acredito. Vou ter que passar em cima do teu carro tartaruga, Gamatinha. Carro da Gamatinha, não parece uma tartaruguinha aqui? Parece, é pequenininho do jeito que eu gosto. Vai, vamos tirar um racha até lá na praia, hein? Bora. Vai. Vai. O carro é muito lento. Vai. Para todo mundo aí. Vai, eita. Aperta espaço pra brecar, Florence. Vamos lá até onde ele tá lá, vamos brincar. Vai. Ai, que medo. Aê, para. Os quatro carros, vai. Calma, todo mundo parado. Um, dois, três, vai. Não, meu carro é mais rápido, não tem como. Não, você saiu na frente. Certeza, Midote? Saiu na frente, Midote, tô passando. Não pega, Bryce. Mas eu já passei. Não pega, Bryce. Já passei. Ai, o Bryce tá passando mesmo. Ele não passou ainda não, ele tá aqui atrás, ó. Ih, bateu! Ô, bro! Tchau, Bryce. Tchau, Bryce. Bryce, eu passei todo mundo e peixei, mas viu que meu carro é mais rápido que o seu. Verdade? Peixei? Como assim peixei? Peixei o quê? Esbarrei. Ai. Vamos lá, pessoal. Entra na praia aqui, na próxima entrada. Vamos parar aqui, ó, no pier. Vai, todo mundo. No pier. Peraí, eu não consigo controlar, não. Aperta espaço. Vamos pra cá. Ai, lá de Hoje, olha, vocês. Tá, vamos dar uma volta aqui na praia de carro, nas areias. Mas a gente tem que ir devagar, hein, na areia. É, não é pra fazer igual eu, ir pra dentro da água. É, não pode pra dentro da água. Foi com tudo pra água, velho. Nossa. Tá, tô dando ré aqui, vamos lá. Eu vou indicar lá na dobrada agora. Vamos. Você tá doido, Martina? Eu vou. Tá bom, então. É, eu bati o carro. Ai, Jesus, ele passou no meio das coisas. Ai, Jesus. Vai devagar, bros. A gente entrou na água de novo, meu Deus do céu. A gente só tá passeando agora. Ai, pera. Ô, tá difícil, todo mundo tá no banco errado. Aí. Nossa, deixa eu descer, gente. Pronto lá, pessoal, vamos lá, vem cá, vamos. Passeando de boa. Deixa eu ir aí, pera aí. Deixa eu subir na sua carona. Cadê o pessoal? Pra cá, gente! Eles estão vindo? Tô indo. Só os carrão de luxo do brabo, hein? Eles não sabem dirigir ainda. É verdade. O veneno é o melhor que sabe aqui, ó. Eu tô no campo do motor. Eu tô no campo do passageiro aqui. Peraí. Nossa, que carrão lindo, hein? Caraca, que carro lindo! Nossa, quanto carro bonito! Vamos montar nele!
Eu passei em cima da ponte aqui. Sua cheira de peixe, sai daqui, suas... Ah, vão ficar no pé deles até não conseguir uns beijos deles. Vamos, gente! Vamos acelerar esses carros aqui, galerinha. Mas se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, manda pra geral. Até o próximo vídeo. Falou e tchau! Uau.